Vamos dando início ao Papo de Esportes. Estamos recebendo aqui o professor Ronaldo Abrantes. Professor Ronaldo, é um grande prazer recebê-lo. Bom dia. Bom dia, Santana. Bom dia, ouvintes. Meu caro Santana, é um prazer estar com você. Bom dia. Bom dia a todos. Professor Ronaldo, sem mais delongas, vamos aí à crônica do professor, soltando a musiquinha. Entre a orgia das noites e a magia dos gramados. Essa semana, Ronaldo Assis Moreira oficialmente encerrou sua carreira de jogador de futebol, embora já há algum tempo não estava atuando. Para quem ainda não conseguiu identificar pelo nome original, estou falando do mago Ronaldinho Gaúcho. Este não é simplesmente mais um que encerra sua presença nos gramados. Ele foi um jogador que, como poucos, fez da bola um instrumento de pura magia. Sua característica principal era construir, no improviso, jogadas diferentes e ousadas, que marcaram aí a sua carreira. Carreira esta que não foi marcada somente pela sua genialidade em campo. Sua vida fora de campo também foram marcados pelas frequentes noites em boates, fugas de concentrações para estar aí embaladas e as famosas festinhas que promovia pelo mundo, reservando um andar completo em grandes hotéis para divertir com prostitutas de luxo, prejudicando sua imagem e desempenho, principalmente nos últimos anos de sua carreira. Revelado pelo Grêmio, teve sua carreira meteórica a partir do gol de placa com a camisa da seleção brasileira contra a Venezuela durante a Copa América de 99. Sua saída do Grêmio para o Paris Saint-Germain no início de 2000 gerou uma briga jurídica que até o impediu de assumir de imediato seu novo clube. Após participar e ganhar a Copa de 2002, foi contratado aí pelo Barcelona, onde viveu o auge de sua carreira, ganhando 2 campeonatos espanhol e uma Supercopa da Espanha. Oportunidade que, inclusive, foi eleito por 2 vezes como melhor do mundo. Após o fracasso da seleção brasileira na Copa da Alemanha em 2006, o futebol de Ronaldinho foi caindo, mas ele nunca deixou de apresentar sua jogada surpresa, que enchia aí os olhos dos apreciadores do futebol arte em todo o planeta. Ao voltar para o Brasil em 2011, já não tinha mais motivação para suportar aí os processos de preparação física e concentração utilizadas no futebol. Um jogador de futebol que teve sua carreira marcada pelas orgias das noites e a magia nos gramados. Pelo menos essa é a minha opinião. Pois é. Parou, né? Agora parou de vez, né? Parou de vez. Ele já estava parado há quanto tempo? Está mais de 1 ano já parado. Faz 1 ano parado. Está fazendo alguns jogos de apresentação, sem compromisso de campeonato. Professor Ronaldo, qual é a diferença entre o Neymar e o Ronaldinho Gaúcho? Olha, existe diferença, sim. O Ronaldinho, eu vejo ele, embora, né, muita habilidade, é um jogador que tinha muito mais audácia nas jogadas. É impressionante, algumas jogadas ficaram muito famosas, que era característica dele. Então ele tinha essa questão aí de utilizar o improviso e fazer jogadas inesperadas, né? Eu vejo essa grande diferença com o Neymar. O Neymar é um jogador, né, mas previsível, também extremamente habilidoso, mas mais previsível. Eu pergunto ao meu caro Santana, né? Como pode um jogador, numa partida de 7 gols, como foi o PSG, isso, faz 4 e ainda sai vaiado? Explique. O problema foi aquele pênalti que originou o 4º gol dele, né? Houve aquele mal-estar entre ele e Cavani, e aí o pessoal achou que ele ia dar pro Cavani bater, né? Só que o pessoal esquece que se tiver um jogo com Cavani e um jogo com Neymar, quem é que vai? Você vai em qual jogo? Eu vou no jogo que tem o Neymar. Então o Neymar é a estrela. É ele que chama público.
E o Cavani aceitou isso, entendeu isso. Eu não sou um Messi, não sou um Neymar que voa. Então quem bate os pênaltis a partir de hoje é o Neymar. Mas parece que a torcida não gostou. A torcida Eu acho que ele não precisava ter feito isso, né? Porque a quantidade de gols que ele tem feito e o placar como estava, porque se o Cavani fizesse aquele gol, ele ia superar, né? Uma marca importante. Por isso que a torcida não gostou. Mas o Neymar, ele tem essa característica daquele menino mimado. Isso é um pouco que tem atrapalhado a vida dele. Ele poderia ficar muito bem para a imagem dele, depois de ter feito aquele gol que fez, ter deixado o Santana, começaram já os campeonatos regionais. Então nós estamos aí com o campeonato carioca, o campeonato paulista, o campeonato mineiro, campeonato nordestino, tudo embora. É isso aí. Paranaense. Por que é tão triste ver esses campeonatos regionais? Aliás, o descaso com as federações, com os próprios campeonatos, é tão grande que eles começaram no meio da semana passada. Nem podia começar no final de semana, fazer uma coisa mais grandiosa, bacana, né? Grandiosa, não. Começa já numa quarta e quinta-feira. O pessoal tudo preocupado com a Copa do Mundo, né? Então, por ter a Copa do Mundo, estar aí no nosso calendário, o pessoal começou a fazer antes os campeonatos. Pô, mas quatro aí, dias antes... é mole. Então, tudo isso aí dificulta o espetáculo, que por sinal, não está bom o espetáculo ainda. Quer dizer, não é espetáculo ainda, ainda, né? Não é. Professor, não. Tá, Ronaldo, quando vai começar a acontecer? Eu vejo que o calendário, né, do Brasil é o principal responsável por tudo isso. Por quê? Pelo tempo que os clubes tiveram para preparar os jogadores, para fazer a pré-temporada, aí fica a situação. Os clubes não colocam o time principal, porque eles ainda não estão em condições, são investimentos altos para estar colocando em risco. Aí começa toda a situação. O time entra com time misto, entra com time reserva. Vou fazer... E aí só deprecia o espetáculo. É? Vou fazer as perguntas clássicas aqui para três campeonatos. Quem leva o campeonato mineiro? Mineiro? Cruzeiro. Professor Ronaldo. Cruzeiro ou Atlético? Não, pô. Essa foi síndrome de Edson Vander. Falei dois, só são 12, eu falei dois. Tá bom? Então tá. Santana, o Carioca. Dois ou um você tá precisando? Não, não, só quero um. Ele falou dois. O Carioca, Flamengo. Professor Ronaldo. A Flamengo, acho que pode ser diferente, pode, mas vai a diferença a garotada, hoje é muito grande. Vai rolar. Paulista. Paulista? Palmeiras. E aí, professor Ronaldo? Mas se for olhar pelo plantel, Palmeiras. Então, essa embora todo mundo, o ano passado, né? Podem ter certeza, não vai dar nada disso. Tomara. Ai, ai. Olha, segunda-feira tamo junto. Vamos ver se os campeonatos regionais começam a engrenar pra gente começar a falar aqui. Porque por enquanto, assim, classificação de todos. Quem ganhou tá em primeiro, quem empatou tá em segundo, quem perdeu tá em terceiro. É isso que está dando os campeonatos todos. Vale o registro aí que hoje tem a semifinal da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Muito bem. Flamengo Portuguesa às 17h30, Internacional São Paulo às 20h para os dois vencedores, vai então para a decisão dia 25. Palpite, Flamengo e São Paulo na final. Professor Ronaldo? Flamengo e São Paulo também. Tá vendo? Não, olha só. Não discordo em nada. Olha aqui, ó. Quem acerta junto. Também pra não errar, vai tudo junto. Olha aqui, ó. Então tá beleza. Ainda tô apostando no Flamengo, embora lá no início eu falei aqui nesse microfone que o Flamengo esse ano não iria por causa de estar desfalcado. Mas foi desfalcando, o time só foi melhorando. Então eu vou, agora estou apostando, por isso que agora ele não vai ganhar. Beleza, então tá bom. Professor Ronaldo, muito obrigado, até a próxima segunda. Eu agradeço, ótima semana a todos. Meu caro Santana, muito obrigado, até vamos a próxima segunda. As bênçãos de Deus. E assim encerramos o Papo de Esporte, prometendo voltar na próxima segunda.